Mais um vídeo hoje neste C3 aqui, ó. 3 aqui, tá guardando aqui. E hoje aqui, preparação para Curitiba. Simão, de Curitiba. Curitiba. Deve ser ligamento. Simão. Estamos aqui da capital da fumaça, Simão, perto de Curitiba. Curitiba, aqui do Rio Grande. Essa questão negra tinha se inscrever no canal e acaba tirando as notificações aí. Quero compartilhar nas suas redes sociais aí o vídeo. Simbora. Curitiba. Eu estou aqui falando um pouco aqui. Aí. Já de noite não dá não. Simbora pela estrada novamente. Só fazer retorno ali e pela estrada novamente.
Tá aí, ó. Tá aí o Cunha. Então, Simone. Vou qualificar. Simone. Pegando aqui a Cesar. Número Curitiba aí é subir. Então, para registrar
qualificado, sim. Precisamos de um postozinho aqui para fazer uma passada aqui. Pesados. Simbora.
Estamos chegando aqui em Curitiba, vamos. Estamos chegando aqui em Curitiba. Ou não? Chegando. Eu não tinha Curitiba, hein? Estamos esperando pelo agora. É isso aqui, tá aqui os ganhos, só dá ok aqui. É isso aí, pessoal, ficando por aqui, então próximo vídeo aí e tchau.